guiar! A carrinha embateu na lavagem de carros do Ernie e os passageiros receberam um desconto na aplicação de cera com direito a um ambientador em forma de pinheiro. Oh, Querida, acho que o fotógrafo chegou. Digam olá! Oh, não, um grilo não! Não vou ficar acordado toda a noite a ouvi-lo cantar! Tens de o tirar daqui, Tom, senão dormes lá fora! Dorme bem, gato! Dormir na rua.